E eu acho que essa imagem de não confiabilidade, ela vem das capitais mundiais. O brasileiro, veja bem, ele é muito confiante com o estrangeiro, ele conhece um estrangeiro, um jovem que venha fazer intercâmbio, ele já coloca o estrangeiro dentro de casa. Então, eu acho que há uma confiabilidade. Dizem até que o brasileiro não é muito competitivo, justamente por isso de tão amigável que é. E como fica, falando nisso, como fica a competitividade nesse tipo de gestão, a gestão por confiança? Para mim é fundamental, porque significa que não somente o chefe vai trabalhar, sino que vai conseguir que cada um dos membros da equipe desenvolvam todo o seu talento. Cosa que se não há confiança, cada um vai guardando para si mesmo. E, además, así se produce más generosidad de lo que falábamos del equipo de fútbol de España de la Copa. Se produce un espacio de confianza que permite esa generosidad entre unos y otros. Então, o ideal no meio empresarial seria assim, não vai todo mundo fazer o mesmo MBA. A empresa vai pagar o mesmo MBA para todo mundo. Não, você vai fazer um curso rápido da sua deficiência, você vai fazer um outro curso rápido da sua deficiência, isso fora do preparo técnico. Preparo técnico, universitário, todos os contratados já têm. Então, o ideal seria isso, nesse tipo de gestão, a gestão por confiança? Telma, e por que fala de fazer um curso sobre sua deficiência? Por favor. Eu não gosto de falar em público, perdão. E aí, então, eu vou me preparar para falar em público? Qual é a minha, sei lá, uma outra deficiência que pudesse haver no escritório aí? Não, eu sou certificador na Espanha da Associação Espanhola de Coaching. O coaching é uma coisa que se está desenvolvendo por todo mundo quer ter um coach. Diz, eu quero ter um coach para que alguém me escute. Está bem, pois você ligue para um coach para que ele escute seus problemas e suas coisas. E eu sempre falo aos coaches que não devem trabalhar somente sobre os pontos débiles. Deben traballar sobre as fortalezas, sobre o que falaba Leila antes. Se a criança é boa em história, potencia a história, potencia o diferencial positivo, porque o diferencial positivo crea en a criança un nível de autoconfianza que vai permitir que aprenda matemáticas mais facilmente. A questão está aqui. Nossa mente é terrivelmente poderosa e crea realidades positivas ou negativas dependendo do que você tenha em sua mente. E temos que positivizar. Nós agora mesmo em Espanha estamos numa crise de confiança terrível. As pessoas não confiam, dizem, há um desemprego de 20%, o qual é uma coisa para um país europeu muito, muito grande. Quando faz 3 anos atrás, nosso desemprego era de 8%. 3 anos atrás. Isso é muito interessante porque nós podemos aprender muito na Espanha. As crises se aprendem. Igual que se aprende quando você vai conseguindo sucessos. Porque a coisa mais importante quando a gente vai trabalhar, o que é trabalho? Trabalho é eu poder oferecer o meu talento para que aquela empresa, aquela situação, aquele projeto possa crescer com o meu talento. As minhas deficiências não importam aí, porque o que eu não tenho, um outro deve ter, porque por isso que a gente trabalha em equipe. Então, a coisa mais valorizada no trabalho é o meu talento. E é muito interessante, se eu tenho meu talento, reconheço meu talento, daí eu tenho autoconfiança. Se eu tenho autoconfiança, eu me respeito mais, e se eu me respeito mais, eu te respeito mais. Quer dizer, é a partir de mim que eu posso reconhecer o outro, né? E a gente tem essa cultura do negativo, da deficiência, e eu acho assim, que o mundo tem que estar mudando, né? A gente tem que estar percebendo e nos valorizando, né? E é a partir da autoconfiança que a gente pode criar uma relação de confiança com todas as outras pessoas, né? E quando a gente fala de confiança, eu acho assim que eu não estou falando de honestidade ou não honestidade. A confiança tem vários segmentos, né, que você pode estar conversando aqui. Quando eu falo que eu sou uma das pessoas que quando o Gasalla começou a falar de confiança, eu comecei a entrar em contato com essa coisa da confiança. Foi uma coisa que me chamou a atenção, porque eu não percebia que nós no Brasil, a gente não era um assunto que se falava muito, né? E você só, se você não fala porque você nem existe, se você nem sabe se existe, como eu te falei, eu confio desconfiando, eu não confio nem na própria roupa, eu não confio nem nos meus próprios dentes porque podem me morder. Quer dizer, esse tipo de coisa é uma coisa que você começa a escutar, né? Por que a gente fala isso, né? E eu cheguei à conclusão, de que eu já falei aqui, mas eu gostaria de comentar de novo, porque eu acho muito importante, que é esse dito popular, né? Que brasileiro tira vantagem em tudo. E eu acho que nós temos que continuar tirando vantagem, porque é uma coisa interior, uma inteligência tirar vantagem. Só que tirar vantagem para todos, né? E eu acho assim que daí isso é que vai mudar, é a cultura de inclusão. Quando eu achar que tirar vantagem é uma coisa boa, mas que todo mundo vai ganhar com isso, daí eu vou poder confiar. Tem um cientista, como é que chama aqueles... O Nakayama, Fukuyama? Fukuyama. O Fukuyama. Francis Fukuyama. E o Francis Fukuyama fala uma coisa muito importante sobre potências mundiais. Que como é que pode um país ser quinta potência mundial, né? No caso que o Brasil, nós estamos querendo chegar lá, se a gente não tem confiança um no outro. Então, o que é confiança? Eu acredito que quando você fala uma coisa, você não precisa assinar. Você vai fazer. Eu sei que você... se compromete. Sabe como agora os antigos? Talvez seja um pouco do... Olha, eu vendi uma casa e não tinha nada assinado. Hoje você assina... Emprestei dinheiro. Hoje você assina e mesmo assim você ainda fica... Vai dormir e não dorme, né? Fica com insônia, dependendo. E eu acho que, assim, os grandes centros... Eu acho que quanto mais a pessoa tem cultura, eu acho que até... A gente fica um pouco mais preocupada. Parece que as pessoas mais simples se confiam mais, não sei se tem alguma coisa a ver. Quando a pessoa... Quando o brasileiro simples, eu acho ele honesto. Não, que eu acho que é natural. Você sabe que uma coisa interessante que o Maturana fala, uma coisa muito interessante. Nossa, olha que lindo isso. O ser humano, biologicamente, ele vem na confiança. Porque o ser humano, quando ele vem dentro do útero materno, ele vem na confiança. E quando ele sair do útero materno, alguém vai cuidar dele. Então, nós já vamos... A gente vem na confiança que alguém vai ser por nós. Você imagina, então... Fisiologicamente, nós somos seres confiáveis. Só que quando a gente nasce, conforme a cultura que a gente está, já começa assim, não, mas não confia naquele, não confia no outro, ele vai te pegar sobre ele. E você começa, você tem uma cultura de desconfiança. Mas não, Leila, não, é que o medo aí, o mínimo medo e a desconfiança mínima é necessária para a supervivência. Você tem que dizer à criança... Bebê, não meta os dedos aí na tomada. Ou seja, o mínimo de desconfiança é necessário. O problema é que passa o nível suficiente. Eu já vou retomar esse assunto, eu tenho que chamar um intervalo. Confiança, o diferencial do líder é o tema central do programa Tribuna Independente de hoje. Já voltaremos, o intervalo é rápido.